Brincadeira, pequena brincadeirazinha que nós estamos fazendo aqui, que nós sempre faz, né? Na beira do garapé, ó. Ó, carne assada, ó, o peixezinho que nós peguemos. Olha só a moqueca de filhote, ó. Olha aí, ó. A dona Bia, meu menino, ó. O tio dele, ó. Grande amigo meu. Tamo junto. Isso aqui é as crias, ó, deles, minhas netas, a minha nora, ó. Olha. Olha só que maravilha, um lugar desse, olha só.